Olá, seja bem-vindo na BAM TV, sou Francisco Velasquez, mais um capítulo de produção e performance. Hoje vou mostrar para vocês a Sound Toys, um pacote de efeitos muito legal, tanto para produzir como para tocar. Nesse capítulo eu vou mostrar para vocês um pacote bem legal para quem quer ter efeitos que vão um pouco além do que oferece o seu DAW, né? Seja Logic, Ableton, Bitwig ou qualquer DAW que você use. Quando a gente trabalha com qualquer DAW, né, se a gente explora um pouco as bibliotecas, né, eu estou usando aqui, por exemplo, o Bitwig, né, se a gente explora um pouco as bibliotecas, eu tenho vários, né, tipo, módulos de efeitos que eu posso usar, por exemplo, para modulação, ou compressores, enfim, delays, reverbs. Vocês estão vendo aqui na minha tela que eu tenho todos esses... módulos de efeitos e tudo mais. Porém, sempre a gente pode pesquisar um pouco no mercado para ver se tem algumas marcas, né, que podem me agregar um pouco de melhor desempenho e tudo mais, né. Nesse caso, eu acho que é importante sempre saber quais são as marcas que podem me agregar realmente, né, na hora de eu comprar alguns módulos de efeitos ou plugins de bateria ou o que queira que for, né. Nesse sentido, Sound Toys é uma marca que oferece plugins de altíssima qualidade. Sound Toys, como vocês veem aqui na página da marca, né, oferece um pacote muito completo, né, que tem plugins de todo tipo. A gente pode comprar o pacote aqui por $500, né, que seria o pacote completo com todos os plugins. E o que ele oferece? Ele oferece plugins de delay, ele oferece saturators, ele oferece filtro normal e duplo, ele oferece phaser, tremolo, enfim, modulação que eu acho que é super legal para você colocar tanto nos seus samples e loops, como, por exemplo, passar os seus sintetizadores e tudo mais através desses plugins, né? Para mim, é uma das melhores marcas que tem de plugins hoje em dia no mercado. E tem um plugin muito bacana que eu uso muito também, não só para produzir, sino também para tocar, que é o Crystallizer, né? Que é um Pitch Shifting Granular Reverse Echo, que a gente vai... Eu vou mostrar para vocês um pouco como é que funciona, né? Então, vamos lá. Eu tenho aqui... meu DAW aberto, né, eu tô aqui com o Bitwig aberto, né, com algumas mostras, assim, de loops, né, para mostrar para vocês um pouco quais são os plugins e o que oferece essa marca e porque eu acho uma marca bem legal para vocês ficar de olho nela, né. A gente vai carregar aqui, por exemplo, o filtro, né, o filtro da marca é bem legal, né, um filtro com uma arquitetura bem analógica, né, que tem um som bastante, bastante bacana mesmo, né. Eu tenho aqui um sampler agora, um loop, né, de bateria, bem simples, né, que eu vou mostrar para vocês um pouco como é que funciona esse filtro dentro desse loop, né. Eu já tenho ele aqui ativado, sim. Normalmente, quase todos os plugins da marca traz o que seria, digamos, uma página normal, né, e uma segunda página, que é o que faz desses plugins ser plugins bem evoluídos, né. Na página normal, a gente, nesse filtro, por exemplo, a gente tem o que seria a frequência e a ressonância, né, que é o esperável dentro de um filtro, né. Como vocês veem, o filtro tem uma qualidade sonora bem legal, né. Eu tô agora mexendo com a frequência, tô mexendo com a ressonância, sim. E ele tem uma fonte de modulação interna, que vai, obviamente, direcionada para a frequência, né? Que a gente, normalmente, em todos os plugins deles, a gente tem várias fontes de modulação. A gente pode usar LFOs, pode usar uma modulação rítmica, um envelope, enfim. Vários tipos de modulação que eu posso ativar daqui para criar, digamos, efeitos de filtrado rítmico. E é um plugin bem legal. Normalmente todos os plugins da marca já também traem vários presets, né, que eu posso organizar, guardar, enfim. E são presets bem poderosos, feitos por sound designers bem legais. Esse seria o filtro, né, como digo, as funções normais, né, de frequência, ressonância e tudo mais. E aqui a gente tendria o que seria a parte um pouco mais
complexa, não? Dentro desse plugin, né? Que é onde eu consigo entrar ao detalhe, né? Eu consigo aplicar modulação. Normalmente os plugins de filtrado, por exemplo, só aplica modulação para cutoff, né? Aqui nesse plugin eu consigo aplicar digamos, na página avançada, modulação também para a ressonância. Eu consigo colocar um level de modulação. Enfim, consigo colocar vários tipos de distorção interna dentro do plugin. Como vocês veem, são plugins bem legais, bem avançados e com uma característica sonora bem legal, né? Esse seria o filtro. Eu vou mostrar para vocês alguns plugins mais. Vou desativar esse daqui. Eu vou mostrar para vocês alguns outros. Esse aqui, por exemplo, é um plugin que eu acho fundamental também nas produções que eu faço e também uso ele muito para tocar ao vivo, porque ele me dá um quente na saída. Esse plugin se chama Decapitator e é um plugin que consiste em uma saturação, digamos, analógica, né? Vocês vão ver que aqui tem um drive, né? Vocês estão vendo como o sinal fica bem mais quente, né? Ele tem poucos controles, né? Porém, é um plugin bastante poderoso, né? Ele tem um filtrado aqui, de High Cut e Low Cut, né? Para escolher o sinal aonde estou aplicando essa saturação. Eu posso deixar ele mais escuro ou mais claro, né? Ou seja, aplicar esse filtrado e saturar sobre essa banda que eu deixo liberada. E ele tem uma função aqui que eu acho incrível, né? Que se chama Punish, né? Que é exatamente uma saturação um pouco já mais forte. A gente tem que tomar cuidado com ela, né? No sentido de não colocar tanto dry wet, né? Se a gente está usando incerto numa pista, porque como vocês veem é uma saturação bem forte. Esse é um outro plugin da marca que eu uso bastante, que eu gosto bastante. Depois da marca tem vários outros, né? Como a gente já viu na página deles, né? Eu acho também esses plugins, como esse aqui, por exemplo, que são um pouco mais sofisticados, né? Por exemplo, esse Phaser é bem sofisticado também, no mesmo estilo que o filtro era, né? Como mostrei para vocês, tem uma página normal, né? Frequência, ressonância também. E a modulação do Phaser, né? Que a gente estaria aplicando aqui nesse caso. Eu acho plugins muito rítmicos também. São plugins que a parte de aplicar o efeito em si, são plugins que trabalham muito bem o que seria a rítmica interna dentro deles, né? Ó, a gente vai ativar agora esse Phaser, por exemplo, e vamos ver um pouco como é que funcionaria esse Phaser aqui. Vou dar um pouco mais aqui no output dele. Vou subir um pouco a ressonância aqui. Vocês estão percebendo já como é que o sinal passa por esse phaser, né? E eu tenho vários tipos de modulação, como disse antes, no filtro, por exemplo, tem esse rítmico aqui, com uma capacidade interna de colocar modulação em tempos de compasso, diferentes tipos de onda. E aqui, quando eu aplico essa modulação, você vê que não só ele está aplicando um phaser, sino que são plugins muito, muito rítmicos, né? Plugins bem feitos de verdade, que superam um pouco, eu acho, a qualidade dos que já trai no DAW, né? Tem outros, como por exemplo, podem ser o Tremulator, que é para aplicar trêmolo no sinal, né? Que um efeito que é bastante usado, por exemplo, em estilos como trance, como progressive e tal, né, para aplicar esse efeito de trêmolo, né, no sinal, né. Vocês estão vendo aqui como funciona. E essa marca, a Sontoys, agora ela atualizou esse pacote completo que ele tem, que ele oferece. Onde estão todos esses plugins na versão 5. E eles, na versão 5, eles colocaram uma coisa que eu acho fantástica, né? Que é isso que eu vou mostrar aqui por último para vocês. Eles colocaram uma espécie de hack de efeitos, né? No mais sentido, no mais estrito sentido do hack, né? Como se fosse um mini estúdio, né? Que vocês agora podem fazer uso diretamente desses plugins e carregá-los aqui no REC. Vocês podem fazer o REC, guardar eles, fazer o recall depois deles, de uma forma super criativa, né? Então, por exemplo, vamos supor, vamos apagar todos esses solos que eu coloquei aqui, né? Vamos tirar ele, vamos deixar só o REC, né?
Imaginemos que eu tenho esse sinal de novo e eu quero colocar nesse hack, eu quero colocar alguns dos plugins que a gente já viu antes, por exemplo, esse filtro. Então, eu coloco ele e coloco ele diretamente aqui. Eu quero colocar depois, eu vou colocar um pouco menos de dry wedge. Eu quero colocar depois do filtro, por exemplo, um delay. Então, eu pego o delay da marca, bom, coloco aqui. No que agora já tenho um filtro e um delay, digamos, num hack. Isso é super legal porque eu posso ter diretamente desses dois plugins, já posso ter o input, o output, o dry wet dos dois juntos. Então eu posso criar meus hack de efeitos com todos os plugins da marca e aqui guardar eles, fazer o recall, no que eu acho super legal esse negócio de Effect Racks que eles sacaram. Eu acho que é um passo na frente do que seria. Como uma marca tem que apresentar seus plugins. Então é isso, gente. SoundToys é uma marca bem legal, muito bem feito os plugins, uma qualidade sonora incrível, onde vocês têm filtros, têm delay, têm spacer, têm efeitos como, por exemplo, saturadores, têm distorção. E é uma marca que vai ajudar vocês muito nas produções e, sobretudo, para tocar. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Vou lembrar para vocês aqui a página da marca, soundtoys.com. E é isso, foi mais uma dica para vocês. Eu vou estar disponível em produto em performance, para qualquer pergunta, sugerência. Assim que nada, beijos e até a próxima.